apresentamos a coleção O Som da Fazendinha, uma forma divertida e interativa para as crianças descobrirem os sons dos animais. O livro vem protegido com xirinque, que preserva o produto e mantém tudo seguro até o momento de abrir e começar a brincar. Outro detalhe importante é que o livro possui botão de ligar e desligar, trazendo mais praticidade no uso. Ele funciona com pilhas AAA, conhecidas por oferecerem maior duração, garantindo que a diversão com os sons dure por muito mais tempo. E a parte mais divertida está nos botões sonoros. Cada um representa um animalzinho diferente da fazenda. As ilustrações coloridas ajudam a criança a identificar cada animal enquanto o som correspondente é reproduzido, criando uma interação simples e cheia de diversão. Assim, a criança pode ver o animal, apertar o botão e ouvir o som, estimulando a curiosidade e deixando o momento da leitura muito mais dinâmico. O Som da Fazendinha une sons e diversão em uma única coleção, transformando cada página em uma pequena descoberta do universo da fazenda.